esfriava lá em cima, já botei a roupa no tanque pra bater. Agora eu vou jogar um pouquinho de água aqui na sala, tá bem suja, tá um pouco sujo o chão, aí eu vou passar uma aguinha aqui. Já terminei, já lavei a sala, né? Tá lavadinha a sala, tá limpinha. E agora eu vou lavar os pratos, porque tá cheia de prato. Dá uma lavada nos pratos agora.